Oi pessoal, aqui é Shundiri Saeda. Hoje eu queria compartilhar uma coisa que aprendi. É um artigo que eu tenho lido bastante. E eu queria compartilhar com vocês uma informação que eu acredito que pode fazer uma diferença muito grande na vida de vários agricultores. Muita gente me pergunta sobre o controle do nematóide, sobre o xilosano de Campo Grande, né? E eu estava pesquisando na internet e achei um artigo muito interessante, um trabalho da pesquisadora Luciana Villanova Albíssimo. Parabéns para ela, né? E o que, que ela fez? Ela pegou dois tipos de solos no Paraná, foi lá e pegou um solo mais siltoso e um argiloso. Misturou ela, colocou em vasos, colocou uma planta de milho, né, durante 60 dias, justamente para multiplicar a quantidade de nematóide que se tivesse ali, já aumentaria dentro do sistema. Aí depois ela cortou o milho, depois de multiplicado, e foi lá e contou a quantidade de nematóide no sistema radicular e no solo, né, para ver a quantidade. Aí depois disso, ela colocou o milho como testemunha para ver se multiplicava de novo. Aí colocou o xilosano de Campo Grande, o canavale densiformes, que é o feijão de porco, e o araxis pintoi, que é o amendoim bravo, né? E pela surpresa da gente, eu vou te compartilhar dois resultados. Um com 90 dias depois de colocado o xilosano de Campo Grande e com 120 dias o que aconteceu na terra siltosa. E o interessante, ela também teve a oportunidade de fazer mais um ajuste e depois colocou a cana de açúcar para ver o que, que aconteceria depois se, por exemplo, a leguminosa tivesse diminuído o nematóide no caso. Então, vou te mostrar aqui o gráfico, né, o trabalho dela, o resumo que ela tem aqui. Vamos lá. Aqui está o número de espécies de nematóide flatulentos, né? Em milho cultivados por 120 dias e por leguminosa por 90 dias, em cana-de-açúcar cultivados por 120 dias depois. Então, o que começou? Aqui o milho começou com 37.569 nematóides e passou depois de 90 dias para 68.623, um fator de multiplicação de 1.83. Quando plantou a cana, ainda continuou multiplicando. No caso do xilosano de Campo Grande aqui, começou com 18 mil nematóides e com 90 dias, né, ela pegou uma planta que já estava germinada 20 dias mais ou menos, e ó, com 90 dias baixou para 1.814, fator de reprodução 0,10. E olha que interessante, depois cortou o xilosano, ainda foi lá e plantou a cana durante 120 dias, e ainda continuou baixando a população. Então isso eu achei muito interessante. Vamos para o próximo trabalho dela, que o próximo resultado vai mostrar depois de 120 dias esse mesmo trabalho. Olha que interessante. O platinecos de novo, né? Aqui em cima. E aqui o milho começou com 25 mil nematóides, terminou com 44, né? E 1.78 fator de multiplicação. E no bioteste quase que manteve a quantidade de nematóides dentro do sistema siltoso na cana de açúcar. No caso do xilosanthus Campo Grande, as outras também são boas, mas eu estou hoje focando só no xilosanthus, né? 19.961 baixou para 168 nematóides. Então, esse é um fator de multiplicação 0,1. Dentro do resultado, foi o que mais diminuiu. Então, isso eu achei de suma importância. Gostaria de repassar para as senhoras e senhores produtores, por isso que eu estou aqui, né? E aqui, depois ele plantou a cana, ela plantou a cana por 120 dias, baixou para 61,4. Então, esse era o aspecto, assim, muito importante, que gostaria de ter repassado para vocês. E eu gostaria que realmente, senhoras e senhores, tivessem a oportunidade de experimentar todo esse processo do xilosano de Campo Grande. A gente vai continuar fazendo outros testes com os nematóides platinecos também. Se algum acadêmico tiver interesse, estiver me escutando também, se quiser se candidatar ou escrever um trabalho junto, eu terei o maior prazer, né? A gente quer realmente ver o Brasil melhor, o Brasil mais desenvolvido, o Brasil muito mais produtivo. Então, tamo junto, vamos que vamos e até a próxima!